Quando pensamos em survival horror, há dois nomes que nos saltam logo à cabeça: Resident Evil e Silent Hill. Mas Song of Horror não é um survival horror nesse sentido. Não há combate nem armas. Em vez disso, pega uma grande influência da atmosfera e dos quebra-cabeças de jogos como os clássicos point and clicks dos anos 90, mas com uma visão em terceira pessoa e as câmaras fixas que transmitem com sucesso uma sensação de claustrofobia com uma temática vagamente Lovecraftiana, mas com uma originalidade pouco vista no género. Song of Horror saiu em 2020 por capítulos e agora temos finalmente a Complete Edition para a PlayStation 4. Esta review foi jogada na PlayStation 5 e só é possível por termos recebido uma cópia para review pela CA Notícias. O jogo começa quando Daniel Neuer descobre o misterioso desaparecimento do escritor de terror Sebastian P. Usher e toda a sua família. Daniel corre então para a mansão do escritor e a partir do momento em que Daniel chega à mansão, tudo parece estranho. A mesa de jantar está posta, falta energia, a casa está vazia e a porta da frente estava destrancada. A partir daí, as coisas ficam cada vez mais estranhas. A única pista é uma caixa de música assustadora, cuja melodia estranha parece provocar alucinações e pesadelos. Ele começa a ver e a ouvir coisas, portas a abrir e a fechar, passos em outras salas e um choro estranho atrás das portas trancadas. Neuer rapidamente é arrastado para uma batalha terrível com uma entidade chamada The Presence e rapidamente acaba preso na casa sem saída. E é aí que nós somos apresentados às outras personagens jogáveis do jogo. A nossa missão inicial é ir resgatar Daniel da suposta casa assombrada. Cada um dos 5 capítulos tem um conjunto diferente de personagens para escolher. A maioria dos capítulos tem personagens em comum, mas alguns dos personagens só estão disponíveis em capítulos específicos. Graficamente, Song of Horror é muito bom nas imagens paradas. Os locais são detalhados, os objetos com que podemos interagir, que até são bastantes, destacam-se e a sensação da sujidade dos espaços a ser investigados é bastante boa. Os modelos de personagens e a animação são dos pontos mais fracos, porque não tem qualquer tipo de expressão e o caminhar das personagens é lento e estranho, mas certamente bons o suficiente para não ter um grande impacto no resultado final. Obviamente que se fossem melhorados, era ótimo. A estética geral é perfeitamente aceitável e cria um ambiente para transmitir atenção e muito graças ao trabalho excelente nas sombras, que a acompanham e se misturam aos cenários de uma forma maravilhosamente misteriosa. Como é que o jogo se joga na realidade? É um jogo em terceira pessoa, com câmaras fixas, logo os controles fazem lembrar um pouco os do Resident Evil originais, em que vais a carregar para a frente e ao mudar a câmara, o controle para a frente mantém-se, mesmo que esteja agora a apontar para o outro lado. Mas o próprio jogo às vezes fica baralhado e o personagem simplesmente para de andar. Não tens armas, portanto, além de te esconderes da presença, esta entidade aterrorizante vai-te perseguir ao longo de todos os 5 capítulos, assumindo uma variedade de formas, e ela vai-te entregar minigames diferentes. É outro dos pontos altos do jogo, porque não é só fugir, às vezes podes evitar a presença por outros meios. Mas uma coisa é certa, se ele te apanha, já foste. Perdes aquele personagem para sempre. Se o personagem for o Daniel, então tens de começar o capítulo de novo. Isto funciona como uma vida na realidade, sendo que o Daniel é como se fosse a última, portanto tens mesmo de ter muito cuidado para onde vais. Podes ouvir as portas para saber se está algo do outro lado e quando começa a apertar o número de personagens que faltam, aí a tensão também começa a aumentar. Outro ponto fulcral é os quebra-cabeças, onde ir do normal encontrar chaves e teres de encontrar um objeto que vais usar noutro sítio, os sítios onde podes usar esses objetos estão extremamente bem identificados e visíveis no mapa. O mapa também é claro e é criado por ele mesmo, mas tens outros quebra-cabeças mais complexos que faz lembrar os jogos clássicos do género. Certifiquem-se de ler todos os documentos que vão encontrar com muito cuidado, mesmo o mais inocente deles todos. Pode ser bem importante para o desenrolar do jogo. Como já tinha referido, há aqui uma clara influência das aventuras point and click e isso foi para mim um dos pontos mais positivos do jogo.
Como toda a gente sabe, a música e áudio dos jogos de terror é uma peça fulcral para o ambiente criado pelo jogo. Em Song of Horror não é diferente, vais encontrar algo de extrema qualidade, brincando perfeitamente entre a inexistência de áudio, para criar pressão, como também por sons aleatórios, quando menos esperamos, que te criam aquele medo ou o susto. Uma experiência que deve ser vivida com os fones bem altos nos ouvidos. Sinceramente, há aqui sons que podiam estar mais reais, como por exemplo o som da chuva, que está extremamente exagerado, mas tirando esses pormenores, o som, na sua maioria, cria 40% na boa do ambiente do jogo. E é um dos pontos fortes do jogo. Song of Horror é um dos melhores jogos de terror indie que existem, inspirado por clássicos como Resident Evil ou Silent Hill, ou mesmo o Eternal Darkness. The Presence assombrará os cantos escuros da tua mente, sendo um dos vilões mais diferentes e talvez um dos mais originais dos videojogos. Se és fã de Survival Horror, além de adorar este jogo, vais encontrar muitas referências e easter eggs dos clássicos do horror. É um jogo a não perder. Song of Horror sai do escuro com um redondo 8 em 10.